Visto, essa não é uma boa hora. Mostra pra eles! Reforços contra a gente. Que maravilha. Talento, garoto. O que eu vou fazer com as minhas? Olha ali. Vê como aquela está vermelha? Uau! Eu nunca vi uma cerejeira igual essa. E tá na estação errada também. Essa vermelha costumava ser uma cerejeira normal. Até que começou a ter flores vermelhas o ano inteiro.
E aí, desde então, todas as outras pararam de florescer. Eu não entendo. Como pode acontecer uma coisa dessas? Acho que ela ficou vermelha absorvendo sangue. Tipo, um cadáver enterrado debaixo dela? Sim. Eu suspeito que o rancor de quem está enterrado ali corrompeu a árvore. As outras só vão florir quando purificarmos essa. Ajude-me! Deve haver algum jeito de salvar minhas cerejeiras. Sabia que iam aparecer. Assim que você faz. Coitado do jardineiro encarregado de resolver isso. Vamos purificar essa árvore. Floresceram totalmente. Essa foi muito boa. É um prazer enorme ver minhas cerejeiras floridas. É, são maravilhosas. Pois é. Eu espero que continuem assim para sempre. Obrigado. Permitir ver isso.